Mas se, porventura do destino, acontecer isso de uma pessoa usar suas fotos, sua imagem, ou até mesmo conseguir pegar lá sua rede social emprestada para praticar algum delito ou lhe extorquir de alguma forma, a maneira mais rápida de você agir é procure um advogado de sua confiança para orientá-lo no que fazer. Provavelmente vai ter que se tomar alguma medida ali enérgica na delegacia de polícia para se preservar, registrando esse fato que está acontecendo nos anais daquela casa de polícia, para que futuramente você não possa vir, por exemplo, ser alvo de alguma ação de alguém que se sentiu vítima de um golpe dado por você, que na verdade não era você. E aí o advogado ele vai dirigir essas ações para isso, para o registro policial. Em seguida, tem algumas ações cíveis também que podem ser feitas para tanto. E também acredito que é bem válido, hoje é tudo automatizado, essas empresas grandes que gerenciam as redes sociais, elas têm um núcleo ali que você pode fazer uma denúncia, tem um canal de contato via e-mail, o próprio aplicativo ele lhe dá a opção de você denunciar aquela conta fajuta, e eu acho que a atitude mais rápida, mais célere e mais qualificada é procurar um advogado de sua confiança para lhe orientar nesse passo a passo que você vai ter que seguir até que esse tormento seja cessado, porque na verdade é um tormento, né? As pessoas hoje necessitam das redes sociais igual necessitam da alimentação básica para sobreviver. É isso que a gente vê, as pessoas cada dia mais dependendo disso. Vocês sabiam que tem muitas pessoas que dizem: ah, não vou nem atrás que isso não dá em nada, a justiça é lenta, vai perder tempo, daqui que prove, descubra. Então já existe uma crença que não vai dar em nada, que vai perder o tempo. E é aí onde está o grande problema, e tem muita gente que se beneficia disso, né, Claudinho? Esse achar que não vai dar em nada, vou perder meu tempo. Sim, muita gente se beneficia disso. E uns casos bem emblemáticos acontecem, por exemplo, nas eleições. A justiça eleitoral, ela tem uma celeridade maior do que a justiça comum. Nas eleições, os momentos acalorados, adversários se degladiando, e aí os correligionários acabam criando perfis falsos. Eu digo isso por experiência própria, porque sempre presto assessoria nas eleições, e a gente já tem um modelinho de petição pronto. Peticiona, pede o Facebook quebra lá as informações, manda pra gente as informações, tudo bonitinho, de quem cadastrou, de quem fez. Mandam mesmo? Manda sim. Em Cajazeiras, inclusive, semana passada eu tive uma audiência na Justiça Eleitoral com uma pessoa que criou um perfil falso. Quando você falou e eu lembrei, criou um perfil falso, denegriu a imagem da outra pessoa, fez uma transação na Justiça Eleitoral agora. Mas vai pagar. Um dado interessante, você falou da expulsão, trazendo aqui para a matéria criminal, a Suzane von Richthofen, famosa em todo o Brasil, arrumou um namorado lá no Tinder e engravidou do namorado agora recentemente. Uma pessoa estava na clínica ginecológica, viu ela lá, tirou uma foto, e isso viralizou como se fosse uma coisa assim absurda. Ah, a Suzane von Richthofen tá grávida. O que é que tem? Né? E ela tem muitos seguidores no Instagram. Pois é, então. Tem Instagram? Né? Tem. Mas aí é outro debate. Mas assim, a situação de você... E ela tem Instagram, gostei. A função ressocializadora da pena foi cumprida fielmente. É tanto que ela está grávida, mas assim, as pessoas elas tendem a informação, por mais simples que seja. Ela é uma mulher que cometeu um crime, que pagou sua pena, que retornou para a sociedade, que está em tese recomeçando. O que é que tem dela estar grávida? Né? Isso viralizou de uma maneira, eu vi, no mínimo, assim, umas 20 páginas, umas 20 reportagens diferentes. Nós sofremos por diversas vezes com a exposição dos nossos clientes que, porventura, vieram a cometer algum delito. E o tribunal da internet pune de uma maneira muito rápida por especialistas formados não sei aonde, né? E de maneira devastadora. Eu estou finalizando um caso de um cliente meu, que logo em breve nós iremos divulgar a real situação, mas que no momento exato em que aconteceu a prisão, eu recebi no mínimo umas 30 imagens dizendo que ele havia se entregado e que ele tinha confessado o crime, quando na verdade nunca foi.
quando na verdade nunca foi. Então, é uma situação que, de certa forma, o dano causado à pessoa dele, à imagem dele como pessoa, é uma situação irreparável. Essa ferida ela não vai curar nunca. Né? Essa ferida ela não vai ser colocar um curativo e depois disso vai estar sarada. Né? E as pessoas elas precisam ter cuidado quanto a isso. Né? Inclusive os veículos de comunicação, por isso até faço um adendo na fala aqui, para parabenizar a redação do Diário do Sertão, de buscar a informação correta, de saber o que é que está acontecendo, o porquê do acontecimento, e não só publicar o que se ouviu dizer, porque o ouviu dizer é muito perigoso. Né? A publicação por si só, como Pablo falou, da notícia jornalística, ela não gera uma punição. Mas aquela, dependendo da conotação que foi dada naquela publicação, pode-se dar uma punição. No direito, tudo pode-se. Depende da intenção. O famoso então, depende. Exatamente. Né? O famoso depende que nos agarramos com unhas e dentes. Né? Então, por trás dessa intenção, é o que vai gerar o resultado.